Verdade. Ai, ai, Pete. Ah, só pode ter braços para que eu te vá. Não estou, não estou te imaginando de mim. Olha lá, aqui ó. Opa, olha. Ui, tem uma capa de beijo, uma. Pode beijo, uma. Ah, Não, pô, fica você. meio pai, tio. Tá com mais brechal, tio. Tá, irmão.